meu jovem, quando a... Pedreiro, que história é essa aí, pô? Estão dizendo que tua casa tá mal assombrada. Como foi essa história ontem aí? Diz aí. Saí pra beber, não foi? Como foi isso? Seguinte, eu cheguei em casa, que eu tinha tomado uma manguaça, aí fui no porta do banheiro, a luz acendeu. E quando saí, Que fechou? ela apagou. Sozinha? Sozinha. Mas, rapaz, tua casa não é mal assombrada, não. Foi tu que me deu Oxi, então, meu jovem, quando a mulher chegar, ela vai me matar. Você... É muito... Adriana, se você